Ah, meu caramujo cestavado. Reparei um comportamento estranho nos humanos na véspera do fim do mês de novembro e com a ajuda dos universitários descobri que existe algo chamado Black Friday. O estrupício, é Black Friday, ou opus mais chegado, o dia da duquesa. Em minhas pesquisas avançadas notei que nós, pets, somos deixados de lado nessa data. Então, como líder canino, devo me posicionar sobre essa injustiça com a nossa comunidade. Convidei a Bluntossauro e a partir de agora convoco a todos os meus discípulos a participarem da manifestação. Eu nem que eu tô aqui. Chegou a hora dos pets terem um lugar nessa tal de brec frac. Eu fui, eu tava. Nós animais merecemos garantir petiscos, ossinhos e brinquedos dos mais variados tipos com desconto. Supimpa. Tô cansada desse mundo sem inclusão para duquesas. É Farei uma rebelião histórica para garantir o direito do meu povo. Já imaginou? Comprar dois produtos pelo preço de um. Assim você fica com um pra você e o outro você manda para mim. Juntos lutaremos e faremos a diferença. Isso mesmo! Juntos vocês lutam e eu fico de longe torcendo por todos nós. Esse é o chamado. Direitos já. Queremos, Queremos Pet Friday. Friday. Queremos, Queremos Pet Friday. Friday. Queremos Pet Friday. Friday. Já acabou? Você disse que ia me pagar.